Fala aí galera, aqui é o Vanildo com mais um vídeo Caçadores de Games. Hoje eu tô na feira de Santa Cruz, né? É, vocês já sabem que essa feira não é muito boa, né? É, não tem muita coisa aqui, né? Muito pequena ela, mas vamos ver o que a gente encontra aqui. Valeu, até daqui a pouco. Valeu galera. When you're out there chasing dreams, it's hard as fuck, it ain't easy as it seems. Yeah, when you're out there chasing dreams, it's hard as fuck, it ain't easy as it seems. My family, we were never really that close. Even though my grandmother tried to make the most of what we had. You were right all along, granddad. Looking back at everything you had to say. It all makes sense now in its own very special way. Man, it's been 2,250 days since the flame in me was blown away. Never thought I'd have to live a life without you. Whatever this world throws at me, I make it true. I hate having to see my grandmother worry, thinking I'm trying to go up in a hurry. My family, we've been through so much. We're not close, but we sure are a strong bunch. I just want things back the way they were. For happy memories, I have to listen. Bem galera, já cheguei aqui na feira. Hoje tá bem fraquinha a feira. Hoje eu encontrei um Dacta aqui, ó. Dacta bem empoeirado. Tá aqui na bancada de um amigo, ó. Tem uns jogozinhos aqui, ó. Do Nintendinho 1942. Jogo que muito da hora. Pac-Man da CCE, que é a versão do Atari, né. Aqui tem mais um jogozinho, ó. Tiger L, né. Olha só, aqui atrás tem um Turbo Game, vocês podem ver aí, ó. A feira hoje tá bem fraca, né, então o vídeo vai ser bem curto, já tô indo embora, né. Então é isso aí galera, valeu. Fala aí galera, já tô aqui em casa, né, já cheguei da feira de Santa Cruz. Vocês viram que aquela feira é bem fraquinha, né. Mas aí eu mostrei aquela barraquinha do amigo lá, que tava com um Dacta e um Turbo Game, alguns jogos de Nintendinho e de Atari. O Dacta, o cara queria R$200, vê se pode, R$200. O Turbo Game, o cara queria R$120. É, cara, as pessoas tá perdendo a noção, né, do valor, né. As pessoas tá, o que acontece é que a pessoa tá pesquisando muito no Google, no Mercado Livre, tá achando que é assim. Também não é assim, cara, não é assim. Existem videogames caros, mas videogames raros mesmo, videogame na caixa, lacrado, com manual, não daquele jeito. Mas só tinha aquilo. E vocês sabem que aquela feira de Santa Cruz, ela é bem fraca. Então eu já tava indo embora, já desistindo, quando eu encontrei uma barraquinha do rapaz. Ele tava vendendo esse Master System 3 por R$10. Só que eu troquei ele por 3 carregadores de celular e 2 capinhas de celular, né. E cheguei em casa, ele não tá funcionando, porque a mudança de voltagem aqui tá quebrado, ó. O botãozinho tá solto. Eu vou dar uma olhada nele e vou ver se eu conserto ele pra botar lá no grupo. Outra coisa que eu consegui foi essa fonte de Super Nintendo. Ela também não estava funcionando. Eu descobri que aqui estava partido esse fio aqui, ó. Eu já fiz um reparo, botei uma fita isolante e tá funcionando de boa agora, né. E ela é original, né. E o mais importante foi esse PlayStation One. O rapaz queria R$50. Mas eu consegui fazer um rolo com ele, eu dei um ferro de solda grande, novinho. Dei 2 CDs de música, né, da banda Calypso. 3 carregadores e um celular velho. Tá funcionando legal, inclusive veio com esse CDzinho aqui de Fórmula 1, ano 2001, piratinha. Testei com ele, tá funcionando de boa, né. E com certeza eu vou botar essas peças lá no grupo, né. Você, a galera que tá chegando agora e não conhece o grupo, eu criei um grupo que eu deixo aí, deixar o link aí dele, para vocês lá entrar, fazer parte desse grupo, onde você pode postar vídeos, fotos de games que você quer vender ou fazer rolo. Pode ir lá que você vai ser bem recebido. O grupo já tá bem grande, já tem muita gente lá postando muita coisa, tô muito feliz. É isso aí galera, então eu peço aí vocês que dê um joinha aí, né. E além do joinha, comente o vídeo, que isso é muito importante, né. Isso muitas vezes a pessoa dá aquele like, mas não dá um comenta um vídeo, então a gente não sabe nem quem deu um like. Eu gosto muito que a pessoa dê um like, comente, para mim saber quem for, para mim conversar, bater um papo, responder ele, os comentários dele, e saber quem é, para mim visitar o canal do amigo também, ir lá visitar o canal, conhecer o canal do amigo, porque é assim, um ajuda o outro, e
assim a gente vai levando a vida no YouTube. E os canais parceiros aí, eu peço vocês que dê uma olhadinha, avalie o canal dos amigos aí, tem ótimos vídeos, né? E a galera aí tá dando uma força legal, tô muito feliz aí que o canal tá crescendo, né? Tá crescendo bem rápido, o pessoal tá dando umas visualizações ótimas. E compartilha esse vídeo, galera, aí com a galera aí nas redes sociais, que isso é muito importante. E faça parte dessa família, se inscreva e vamos junto aí, receba uns vídeos aí aos domingos, né? Geralmente eu posto os vídeos aos domingos, raramente eu boto um vídeo no meio da semana, mas o mais certo é aos domingos. Então é isso aí, chegando no final de mais uma caçada, espero que vocês tenham gostado, né? O vídeo foi bem curto, mas tá aí, galera. Isso aqui vai estar no grupo e até o próximo vídeo. Valeu, galera. Caçadores de games. Valeu, galera. Até o próximo. Fui.